Começando aqui o nosso BMC Market. Seja muito bem-vindo, investidor. Seja muito bem-vinda, investidora. Eu sou o Felipe Nascimento, estou aqui ao vivo. Esse é o BMC Market. Aqui você fica por dentro de tudo que está mexendo com o mercado financeiro. As principais notícias repercutidas aqui com o nosso time, Daniel Morales e eu, ficando até as 15h30 nesse debate, nesse bate-papo com o Alexandre Cabral e também com o Alan Gani. E hoje temos uma convidada especial, vamos bater um papo com a Fabiana Perobelli, ela que é superintendente de relacionamento com os clientes da B3. A B3 que não está nos decepcionando, engatando aí quarto dia de alta consecutiva, embora tenha começado o dia ali no território negativo, né? Chegando ali próximo aos 108 mil pontos, quase baixando do patamar dos 108 mil pontos, mas agora sobe 0,19% aos 109.282 pontos, quarto pregão consecutivo. E a gente vê aqui, né, as empresas de varejo havia subindo quase 7% nessa sexta-feira. Depois a gente vê JHSF, a B3, a própria B3. Será que os investidores resolveram olhar para a B3 falando assim: olha lá, tá tudo lá fora caindo, a B3 é uma bolsa interessante, vamos comprar B3 e sobe 4% hoje. Aí tem Magazine Luiza, EZTEC, positivo, também subindo, Multiplanatura, Cirela, enfim, uma série de empresas subindo. Na parte de baixo, na parte das quedas, a gente vê ali PetroRio caindo quase 4%, vê IRB, Melios, Uzi Minas e Cielo caindo também. Aí tem Bradespar, tem Gerdau Metalúrgica, Companhia Siderúrgica Nacional, Cosan também, a Vale caindo. É interessante, né, esse movimento. Os investidores olham o minério de ferro subir lá na China, né, nos portos chineses, mais de 2% nessa sexta-feira. Porém, por outro lado, Vale e as metalúrgicas, as siderúrgicas e também as mineradoras caem nessa sexta-feira. Alguns investidores fazendo uma realização de lucros nessa sexta-feira. Bom, vamos dar uma olhadinha no cenário internacional, as bolsas mundiais operando no território negativo, as bolsas europeias já fecharam e fecharam num território bastante negativo. DAX na Alemanha caiu 1,97%, FTSE no Reino Unido caiu 1,21%, CAC na França caiu 1,75%, o índice Eurostoxx caindo 1,67%, as bolsas europeias que já fecharam nesse patamar negativo. Seguindo essa tendência de território negativo, as bolsas americanas também caem nessa sexta-feira. Dow Jones cai 0,3%, o S&P cai 0,61%, e a Nasdaq cai 0,81%. A gente comentando bastante aí sobre essas correções dos índices americanos, né? A gente sabe que o cenário lá nos Estados Unidos está contribuindo bastante para essa queda. E claro, a gente vai discutir isso com o Cabral e com o Gani daqui a pouquinho. O dólar está subindo agora, subindo 0,12% aos R$5,42, subindo um pouquinho, que no fechamento anterior estava 5,41, chegou até a recuar para os 5,40, mas agora sendo cotado a 5,42. A gente, como eu falei que estava subindo mais, né, chegou a bater os R$5,47 o dólar. O que está caindo bastante, e a gente falou também sobre esse cenário, são os criptoativos, né? Bitcoin caindo 10,67%, já chegando aos $38.666, né? Baixando ali do território dos 40 mil, dos 39 mil, o Bitcoin corrigindo bem forte nesse cenário aí. E claro, o Ethereum indo no
na esteira da queda do Bitcoin, caindo 13,56%. A gente vê também Cardano caindo 14%, Solana caindo 11%, entre outras criptomoedas. Olha o Dogecoin aqui, caindo 8,60%. Shiba caindo 12,24%. Criptoativos tendo bastante correção nessa sexta-feira. A gente vê uma série de ativos, né? Os criptoativos, as bolsas americanas, as bolsas na Europa. E só o Brasil sobe, hein? Sensacional. Muito bom. Como diria o outro, nunca critiquei. Vamos trazer então o Daniel Moraes aqui para a gente começar esse nosso bate-papo, começar nosso giro de notícias antes de trazermos o time completo. Daniel Moraes, muito boa tarde para você. Sexta-feira 21, mas e a bolsa subindo, né? Embora tudo lá fora caindo, a bolsa está aplicando aí a sua quarta alta consecutiva. Muito boa tarde, Daniel Moraes. Com certeza, vamos que vamos. Boa tarde para você, Felipe. Boa tarde também a todo mundo que está ligado aqui na BMC News, ligadinho agora no BMC Market. É isso aí, vamos para as nossas informações, o nosso giro de notícias aqui, porque a Apivida e a Notre Dame anunciaram que a operação de fusão das duas companhias vai ser concluída, Morales, em 11 de fevereiro. Nesse mesmo dia, as ações da Notre Dame vão deixar de ser negociadas na B3. Depois disso, vai ter início das novas ações da Apivida, né? Vão ser negociadas na B3 e dois dias depois vai ser efetivado o crédito dessas novas ações da Apivida nas contas dos acionistas da Notre Dame. E aí cada um deles vai receber pouco mais de 5,2 de ações da Apivida por cada ação que tem da Notre Dame, Morales. É isso aí. E o ministro da Economia, Paulo Guedes, ele afirmou que o setor público consolidado encerrou 2021 com um pequeno superávit. Guedes disse que o Brasil retornou ao controle fiscal após adotar medidas de enfrentamento à pandemia. Para ele, o déficit veio de 1% do PIB para 10,5% em 2020 e encerrou o ano passado com um pequeno superávit consolidado. Os dados oficiais para o resultado primário do setor público consolidado em 2021 ainda não foram apresentados. A divulgação pelo Banco Central está prevista para o dia 31 desse mês. É isso aí, Daniel Moraes. E sabe o que o ministro Paulo Guedes, né? Ele falou também lá em Davos, e quem falou em Davos também foi a Janet Yellen, ela é secretária de Estado lá do Tesouro lá dos Estados Unidos. Ela falou que o PIB dos Estados Unidos deve ter crescido 5,3% em 2021 e que existem boas perspectivas de crescimento de 3,3% agora em 2022. Diz também que a inflação é uma preocupação válida na política econômica, que o mercado de trabalho está excepcionalmente forte, a renda e os balanços estão mais vigorosos agora em 2021 e 2022 do que propriamente no período pré-pandemia. E Yellen falou também que os Estados Unidos têm uma dívida pública equivalente a 100% do PIB, mas que é preciso ver o peso dos juros nessa dívida. Com juros baixos nos Estados Unidos, a dívida pública é totalmente administrável, né? Então a gente vai falar sobre isso também daqui a pouquinho com o Gani e com o Cabral. E a gente tem informação também que o Banco Central comunicou a ocorrência de um incidente de segurança com vazamento de dados pessoais vinculados às chaves do Pix, que estavam sob a guarda e responsabilidade da Acesso Soluções de Pagamento. De acordo com o BC, não foram expostos dados sensíveis, como senha, informação de movimentação ou saldo financeiro nas contas ou qualquer outra informação que estejam sob proteção do sigilo bancário. Porém, ainda de acordo com o Banco Central, as informações obtidas são de natureza cadastral que não permitem movimentação de recursos nem acesso às contas ou outras informações financeiras. É isso aí. E o presidente Jair Bolsonaro tem até o fim do dia de hoje para sancionar o orçamento de 2022. Isso em meio à necessidade de um corte de 9 bilhões de reais para recompor despesas que foram subestimadas pelo Congresso, conforme recomendação da equipe econômica, que inclui o reajuste prometido para policiais. Ao sancionar o orçamento, Bolsonaro poderá incluir no total de cortes
1,7 bilhão de reais reservados para o reajuste de funcionários da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal e do Departamento Penitenciário Nacional, considerados parte aí do reduto eleitoral do presidente. Na quarta-feira, o chefe do Executivo anunciou a suspensão do reajuste, Felipe. É isso aí, Daniel Morales. Vamos então chamar o time completo aqui na tela para a gente poder começar esse nosso bate-papo de sexta-feira. Muito boa tarde, Alexandre Cabral. Muito boa tarde, Alan Gani. Bem-vindos novamente. Ótima tarde para vocês. Ótima sexta-feira, Gani. Muito boa tarde aí, Felipe Cabral, Morales e o povo aí que nos assiste. Boa tarde, Alexandre Cabral. Boa tarde. Morales está rindo porque eu estou me enquadrando. Precisa. É que nem o alguém tem que nem o Gani. O Ganita some o ombro, a metade do ombro some, e o outro lado você vê espaço. Alguém tem que falar pro Gani pra ele ir pra uma ladinha. Ah, pro outro lado, ao contrário. Pra cá? Pra, pra minha esquerda. Pra sair aí. Não, mas a gente tem uma pessoa no switcher pra fazer isso. Mas ele não tem televisão. Ele não tem a televisão pra ver. Não, mas senão eu vou ter que sair da cadeira aqui. Não dá. Eu tenho que ficar parado. Mas o Léo tá lá, ele arruma. Rapaz, é que o Léo agora tá solteiro, tá sozinho. É, ele tá solteiro agora. Não entendi a relação. Mas. Porque agora ele tá com mais foco, então ele olha, não sei o quê. Final de semana ele vai pra praia. Ah, vai surfar. Vai vir todo blondado segunda-feira. Aí, peguei geral. Vai vir o quê? Oi, todo blonde. Ele já tá com barba loura, né? Aí ele vai pintar o cabelo de louro, surfei geral, peguei geral. A minha prancha. Você não sabe, fui de Itaquera até PG pela prancha. Vai ver só. Espera segunda-feira. É lá mesmo, ele começar aquela com região lá que ele mora. Ele começar com as historinhas segunda-feira. Então vamos ao foco. Agora com vocês a convidada Fabiana. É isso? Não, ainda não. Não. Travou o Felipe, a gente. Eu não sei, o Cabral tá tocando aí. Toca o barco aí, Cabral. Então tá. Então agora com vocês. A Fabiana não tá aí ainda. Fabiana Perobelli, deixa eu ligar para o horário para a Fabiana entrar. Deixa eu ligar para a Fabiana. Ô, pessoal, seguindo aqui a pergunta do Felipe Lipe. Em pleno sextou, vamos ter música para essa alta do Ibope? A música tinha que ser ontem, né? Que foi a terceira alta. Grande. Mas hoje temos quarta alta, uma alta leve aí, 0,08 agora. Tava 0,17, 0,19, 0,08 agora. Nesse dia de vencimento de opções, essa volatilidade que chegamos no 106,668 e já também chegamos ao 108,601, né? Como que... Chegamos ao 109,785, quase batendo no 110, né? Como que vocês veem aí essa volatilidade na Bolsa hoje? E será que teremos essa quarta alta consecutiva aí? Como que vocês estão vendo? E, Cabral, qual que é a influência do vencimento de opções nessa volatilidade? Ontem a maior do que hoje. Ontem a mínima e a máxima foi maior do que hoje. Influência sempre tem, porradaria de comprada e vendida em Petri Vale e Obova, né? E ontem... Sempre tem essas briguinhas, principalmente agora que é até o final do dia. Antes a briga acabava uma hora da tarde, agora a briga vai até às 6. É isso que eu ia falar, não tem mais horário para... Até o finalzão do pregão. Para causar movimentos aí, né? Não tem mais horário. Hoje em dia a gente só fica olhando, mano. Explica isso aí, Cabral, como é que é a força... Explica isso aí é legal. O que acontece? Você tem uma cabeçada de contrato em aberto de compradores de call, vendedores de call, compradores e vendedores de put. Aí fica-se de uma forma velada uma porradaria entre eles. Uns tentando jogar para cima para exercer a call e não ser exercido na put, outros tentando jogar para baixo para não ser exercido na call e exercer a put. Natural, o mundo inteiro tem isso. Deixa eu fazer uma pergunta. Isso vai gerar volatilidade, né? Mas essas forças não acabam se compensando porque você tem... Depende, às vezes uma força é muito forte. Várias vezes não dá para saber. Às vezes você tem uma pessoa muito concentrada numa posição e essa concentração nessa posição ele vai e tenta jogar para cima de qualquer jeito. Entendi. O que às vezes acontece são coisas doidas, tipo o mercado de aluguel hoje é mais caro. De aluguel de ações, o que o pessoal pode fazer? Alugar ação e vender para poder tentar jogar para baixo.
ficar shorteado e vender. Então, às vezes, aluguel hoje é mais caro, só hoje, na semana inteira. Então, porque a pessoa que tem ação sabe, ó, tem chance do comprado em put querer jogar para baixo. Então, ele vai vender sem ter, aluga por um dia e segunda devolve. É, então, tem chance, o aluguel hoje, aluguel a termo para 2 dias, rola umas emoçõezinhas. Sempre? Não. Hoje, não sei se está com tanta cara, porque a máxima e mínima de hoje está menor do que de ontem, menor do que de 2 dias atrás. Não sei até quando está tendo essa pancadaria tão grande, não. Zero um pouquinho para um lado, para o outro, não vejo muita coisa, não. Ô Cabral, também por isso, né, eu estava até falando mais cedo aqui sobre essa questão do minério subir lá na China e a gente vê o movimento contrário de Vale, sendo que na maioria das vezes está relacionado, né? Sobe lá, sobe aqui. Que eu não sei... Três pregões seguidos que a Vale cai, né? É, a BHP e a Rio Tinto também estavam caindo essa madruga na Austrália, né? Então não sei se saiu algum dado a mais da China sobre eles, eu procurei e não achei. Porque eles também estavam mal lá fora. Deixa eu ver como é que eles fecharam. Quer dizer, deixa eu ver se tem ADR deles. Deve ter ADR. E aí a Vale agora caindo 1,6, né? É, para um minério que subiu mais de 2, 2,20, 2,40, alguma coisa assim, nessa madrugada. Ontem também subiu mais de 2% e a Vale caiu 1,7. Então, se a gente... Ó, Rio Tinto está caindo 2,08. Eu não sei como é que está a paridade dólar americano com dólar australiano, que também faz parte da conta, né? Mas a Rio Tinto, nesse momento, com um delay de 9 minutos, deve ser porque não paga para poder ter online, está caindo 2%. E a BHP... BHP está caindo com uma DR, nesse momento, lá fora, 3,87. Então, não sei se tem algo para o setor, entendeu? Não sei. Não achei a notícia. Se alguém souber, pode botar aí no chat para enriquecer o debate. É, o Flashback Músicas falando, Anglo-Americana também estava caindo. Tava, não reparei. É. Eu só tinha reparado essas duas. Pois é, né? E com essa perspectiva de demanda mais forte na China, né? Por conta da política monetária, fiscal deles, né? Estranho, mano. É, não sei, eu juro que eu não sei. Não, e não é só Vale, né? A gente vê as siderúrgicas também, né? Companhia Siderúrgica Nacional, Gerdau, todo mundo caindo hoje. Movimento contrário do minério. Teoricamente lá na seria China. Lógico a alta, né? É. Sim. Sim. Só se é algum dado chinês e eu estou desatualizado. Não, não vi nenhum dado chinês hoje, não. Ele falou alguma coisa lá, sei lá, né? A China tá em cima de empresa de tecnologia. Isso a gente viu. A China pressionando lá empresa de tecnologia. China cortou juro de novo. Então já viu, né? Tem essas movimentações aí. Aí tem pergunta aqui para você, Cabral. Falando de opções aqui. Falando assim, opção direcionadas. Em opções direcionais. É factível realizar em ano de alta volatilidade? Acha que Petrobras tem força para valorizar acima do nível... O problema de ação, de opção direcional, alta volatilidade, é que o prêmio é caro. Como o prêmio é caro, você vai ter que ter uma boa direção, acertar bem na mira para ganhar dinheiro. Por isso que eu prefiro a trava. Você barateia o prêmio vendendo a outra opção. Porque em alta volatilidade, resumidamente, é risco. Quanto mais arriscado é um produto, mais caro ele é. Vamos dar um exemplo bem simples. Onde é mais caro fazer um seguro de carro? Uma pessoa que mora nos Jardins de São Paulo ou mora na periferia do Rio de Janeiro, que tem local que nem a Light vai? Na periferia do Rio de Janeiro. Sim. Então, significa como ela é mais volátil, é mais caro o seguro. Isso é igual ao mercado financeiro. Quanto mais volátil um produto, mais incerto o seu comportamento. Mais caro se torna esse derivativo. Então, em período de muita volatilidade, o prêmio tende a subir. Então, você vai ter que acertar muita direção para compensar o valor investido mais a alta do ativo. Por isso que eu prefiro a trava. Você vende uma bem lá fora, barateia esse teu custo. É como se você fizesse seguro do seu carro e segurasse o carro de uma outra pessoa num valor mais barato. Maravilha. Okay? É isso aí.
E a gente viu a Bolsa aqui no Brasil ter agora virar para o patamar de queda, mas é aquela coisa, né? Ou sobe 0,6 ou cai 0,6, está praticamente no 0-0 ali. Mas a Bolsa subindo e as bolsas internacionais caindo, né? O que acontece, na opinião de vocês, com toda essa queda, com toda essa movimentação para baixo? É todo mundo olhando para a Fed lá quarta-feira? Não, eu ainda acho que é dinheiro de gringo para entrar no Brasil. Acho que o Brasil está meio isolado, dinheiro de gringo entrando. Pô, todo dia é bi, maluco. Nada para fazer, eu vou botar um bi no Brasil. Bi, maluco. Conta dedo quando é bi. Claro que um dia que esse fluxo reverter, essa minha história toda vai mudar. Uhum. Mas atualmente, para mim, está sendo fluxo de gringo. Eles que estão segurando bolsa. E não é por melhora de superávit, economia, está todo mundo calado. A gente até brincou ontem. Está todo mundo mudo em Brasília, todo mundo... Ninguém fala nada. A primeira emoção do ano vai ser essa PEC hoje até 11h59. Então, como Brasília, aquele famoso, a Brasília calada ajuda, entendeu? Não está tendo confusão. E, teoricamente, as empresas estão se mostrando, apesar, depois de 2 anos de Covid, confiáveis. Eu acho que gringo está vindo que nem um doido. E realiza um pouco os Estados Unidos. Os Estados Unidos está mega esticado, pelo amor de Deus. Brasília calada é uma poeta. É, exatamente. Brasília, seus políticos, todo mundo, maluco. E pior que é impressionante, né? É doido. Eles estão tudo não de férias, hein? Então... Historicamente, janeiro é um mês bom em Bolsa. Por quê? Político está de férias, historicamente, desde 1500, né? Em janeiro. Se a gente não tivesse político o ano inteiro, né? Pô, a Bolsa porrava, né? Limite de alta todo dia, mano. É. Agora, algo que me chama atenção lá fora, pô, a gente estava discutindo aqui no final de 2021, né? Aí a subjuros nos Estados Unidos, a inflação está alta, todo mundo sabe disso. Por que que demora tanto tempo para reagir, né? Por que que a reação não foi lá atrás? Parece que quando vai chegando próximo do evento mesmo, né, tem toda essa volatilidade, cai a ficha, né? Isso aí ou com medo de alguém mudar de discurso no meio do caminho, sei lá. Pois é. Que dia semana que vem é Fed? Quarta, né? Quarta-feira. Na quarta, 15h30 ou 16? 16 horas. Então 16 horas trade, sai o... Só libera mais cedo para o pessoal do... 16 horas sai o comunicado, 16h30 é a entrevista do Jerome Powell. Então tá, então tem... Débora e Rafael Lara fica... Só passa o bastão mais cedo, tipo 5 para as 4, para eles já ficarem preparados. E já vou dar um spoiler, né, Gani? Portfólio global vai ser falando sobre isso, de Fed também, né? Vai ter que ser sobre. Afinal, dependendo do que sair, vai... Como que é, Cabral? Peruca voa? Peruca voa. Eu já falei aqui, né, que eu trabalhei com um cara que tinha 4 perucas. 4? É, a cada segunda-feira ele vinha com uma. O cabelo dele crescia. Aí na quarta, segunda, o cabelo era baixinho, como se ele tivesse cortado. Eu juro que é verdade. Sério? Ah, não. Ele tinha uma peruca, vamos dizer assim, e tamanho. 1, 2, 3, 4. Aí toda segunda ele botava 1, aí na outra segunda 2, na outra segunda 3, na outra segunda 4. Aí como ele tava cabeludaço, a segunda seguinte ele voltava na primeira. Como se tivesse cortado como o cabelo. Como se tivesse cortado o cabelo. Boa. Mas é engraçado que o cabelo crescia da sexta pra segunda, né? Ao longo não, da semana. Não, é, só crescia final de semana. De segunda a sexta o cabelo crescia. Cabral, se um dia você ficar careca, você usaria peruca? Não. Eu acho que não, não. Eu acho que eu não sei se eu vou ficar careca. Tem horas que eu acho que eu fico careca e tem horas que eu acho que eu não vou ficar careca, não sei. Eu acho que eu já tô com 50 anos, maluco. É, não, tem cabelo ainda aí, né? Pode ser que eu até fique, mas tipo assim, um Felipe, sabe? Hã? Não, pede pro Felipe dar uma baixada assim. Pô, aqui tem Dutra e Fernão Dias que se encontram ali, sabe? É piscina. É, não, mas você sabe que tem... É igual piscina. Mas tem duas entradas de estacionamento aqui no Cabral que... Não, então, mas essas entradas eu tenho um tempo, eu tenho dos dois lados. Tem dos dois lados essa entrada. Tem dos pô, dois. Já pensou? Vai ficar mas uma moitinha aqui. Mas fica aqui assim, aqui, ó. Mas fica aqui, vai ficar aquela coisa ridícula, uma ilha, né? Eu vou ter que acordar mais cedo pra poder... Porque eu nem que termina meu rosto lá em cima, né? Pra poder terminar de lavar o rosto. Mas aí não é mais fácil já dar uma raspada, já? Ah, não. Não. Pensou você com... É problema. Vamos lançar o desafio de Cabral sem cabelo. Não, que é isso? Raspado. Você não. Sabe que ele vem, não. Aí já... Não, não tem coragem. Não, eu acho que ele não... Dessa ele faz vez com ele a barba não tem coragem. Com o bigode já tá não, mais isso, que bom. Isso ele não tem coragem. Falar nisso, se for arrancar essa barba, e vou deixar o bigode de novo.
Ah, e quando crescer, você volta para a TV, cara. O quê? Deixar sua bigode? Não, ficar com essas coisas malucas aí. Ah, ser... então vou fazer um buraco aqui. Não, em cada um. Você vai ser vetado, Cabral. Segunda-feira você vai ver. Agora, depois vou passar o memorando aí. Mas eu acho que você deveria pintar de loiro pra competir. Eu pensei em pintar o bigode de loiro nas férias, sabia? Com o Léo. Não, Léo. Léo pinta de dourado. O Gani, tem pergunta aqui para você. Vamos acabar com essa conversa aí. O Felipe está perguntando, caso tenha uma possível invasão de Rússia na Ucrânia, como impacta a ação do urânio? E aí, Cabral, o Ariel falando assim, com essa tensão de Rússia e Ucrânia, commodity pode valorizar ainda mais? Vamos começar aqui com o Gani e depois com o Cabral. Então... em tese, sim, né? Mas o urânio é uma tese muito de longo prazo, né? Qual que seria a lógica aí? Se há uma invasão na Ucrânia, muito possivelmente vai ter problema de fornecimento de gás natural na Europa, tá? E aí petróleo sobe, porque a fonte ali mais vai ter que acionar a termoelétrica, né? De alguma maneira, para suprir energia. E aí pode voltar uma discussão, principalmente na Alemanha, que desativou lá todas as empresas nucleares, de reativação, né? Mas assim, é uma tese para muito longo prazo. Vamos lembrar que quem for investir em urânio é muito volátil, tá? Oscila muito. Pelo que eu tenho percebido, geralmente tem uma relação muito estreita, um beta maior do que um em relação ao S&P 500. Então... quando o S&P cai, o urânio cai mais. Quando o S&P sobe, o urânio acaba subindo mais. Mas, em tese... é o Peter, né, que perguntou? Felipe. O Felipe, em tese, seria uma tese de que aumentaria pelo problema energético na Europa se eles sinalizarem de que, bom, vamos ter que partir para energia nuclear. Poderia também ter algum efeito, mas aí... em relação a países vizinhos, né? Vamos lembrar que um grande produtor de urânio é o Cazaquistão. A Rússia não está invadindo o Cazaquistão, mas evidentemente que a Rússia exerce uma grande influência naquela região. Então também poderia ter algum tipo de efeito sobre o preço aí por conta da influência russa. E aí, Cabral? Assim, urânio? Menor ideia. Commodity. Não, não é commodity. Não, então, urânio, menor ideia. Agora eu vou para a Bia. Commodity? Também não sou especialista em commodity, não sei. Não sei, não vou mentir. Não vou dar uma resposta, não. Claro, porque a Rússia invadiu a Ucrânia, o gasoduto não vai passar, o preço de petróleo vai explodir. Sei lá se vai acontecer isso. Tem um convidado... deduzo, mas não afirmo. Não quero da manhã falar que eu fiz exatamente essa pergunta para ele, né? Então vou usar aqui a resposta dele para o nosso telespectador, que ele disse que poderia ter, sim, um aumento no preço do petróleo, né? Mais ainda aí... justamente, vai um pouco ao encontro que eu estava falando antes, né? À medida que teria um problema de fornecimento de gás natural. Então, na commodity petróleo, sim, nas demais commodities, aí eu acho que tem uma dúvida, né? Como que elas reagiriam. Petróleo, gás, provavelmente vai ficar mais caro, os seus derivados. Mas é dedução energia, da minha, né, parte. E num cenário assim, o que acontece com o dólar aqui, hein? Aí eu acho que sobe, né? A versão sobe a risco, né? Geralmente quando tem movimentos globais de aversão a risco, o dólar aqui sobe. Inclusive quando há crise nos Estados Unidos, é muito curioso, o dólar aqui sobe, né? Lembra a crise do subprime? O dólar subia no Brasil, né? É muito louco. E o dólar vai lá para cima. Mas sabe que vocês estavam falando aí que Brasília tá calada, Brasília não tem novidade... e a proposta lá, pelo menos a discussão sobre a PEC para baixar o preço do combustível, que está sendo discutida. Mas está tudo muito solto ainda, né? Está assim, vamos discutir? Vamos, a gente combina um chá semana que vem. Passa lá em casa, tipo, mas não dá o endereço. Não está claro ainda, né? Só fevereiro, acho que estão... A ideia é PIS/COFINS, impacto na receita de 50 e poucos bi... e na bomba, 20 centavos. Mas eu acho que ainda está muito no... Estadão, Globo, põe aí. Toma aí a notícia, vai, publica. Acho que ainda não está claro. O governo está sendo líder no Senado. Fernando Bezerra tomou um cacete no passado do Anastasia para o TCU, ficou revoltadinho.
pediu demissão, está sem líder no Senado. Então ainda está sem líder, ainda está todo mundo pedindo atestado, e de boa. Vai, pode fazer preço? Para mim pode fazer preço, mas eu acho que ainda não está, não tá no momento, porque ninguém abriu o bico. A gente só está lendo a notícia. Ninguém deu aspas ainda, entendeu? Quando algum maluco desse aí, Lira o não, eu falo com Lira Pacheco, né? Eu falo com Lira. O Lira aí, Pacheco, como é que é? Quando Lira fala com Pacheco. Quando Lira fala com Pacheco, aí ferrou tudo, mano. Eu só quero saber de uma coisa, antes da gente chamar a convidada. Ciro, se você for eleito, o que, que você vai fazer com essa PEC do ICMS? Você vai deixar ou vai cortar? Essa PEC do ICMS é para dar dinheiro para o pessoal lá da indústria do petróleo, do gás. Entendeu? Eu vou engavetar isso daí. Comigo vai ser na marra. Então tá bom. Comigo eu vou falar, baixa o preço da gasolina. Esse preço da gasolina está indo no bolso de quem, ô Cabral? De banqueiros. Banqueiro. Dividendos da Petrobras. É dividendo da Petrobras. Quem está comprando Petrobras hoje no Brasil é banqueiro. É banqueiro ou gringo, né? Então isso gringo, daí, essa PEC aí não vai economizar nada. Entendeu? Essa PEC aí não economiza nada, porque isso daí é 10 centavos na bolsa. Não paga nem o dividendo que está indo para banqueiro, que é mais ou menos a metade da rolagem da dívida pública brasileira, que eu vou acabar com essa festa. Então tá bom, obrigado. Tá bom. É muito bom, maluco, é muito bom. Quando ele descobrir que alguém diz quatro, vou estar sequestrado. Ó, é o seguinte, se eu for preso, eu levo vocês, você tá? Nunca mais aparece no Ceará. Eu falo, os caras ficam me instigando lá para imitar. Eu falo que eu não tenho nada a ver com isso. Você tá na bancada junto? Não. Você não levantou? Eu levo todo mundo aqui. Eu tava lendo só, comentários só ver o quadro de quem tava rindo, eu tava sério. Vamos falar com a Fabiana Perobelli, ela que é superintendente de relacionamento com clientes da B3. Fabiana, seja muito bem-vinda aqui ao BMC Market, um prazer falar contigo, obrigado pelo seu tempo, obrigado pela disponibilidade de bater esse papo aqui com a gente, bem-vinda. Opa, pessoal, muito boa tarde, eu que agradeço o convite. Né, participar do programa aqui de vocês, já em clima de sextou com o Cabral aqui, né? Então, sempre uma ótima. Muito obrigado pelo convite. Maravilha. Fabiana, com saudade da gente fazer aqueles cursos com eventos presenciais que a gente fez uma cacetada em 18, meu Deus. Tudo online, não aguento mais. Saudade, mas vai voltar. Estamos terminando essa pandemia, né? Se Deus quiser. Pois é, tomara. Inclusive a gente aqui, né, tá torcendo logo para isso acabar, para a gente poder receber também nossos convidados aqui no estúdio, né, poder bater um papo um pouco mais à vontade aqui, mas enquanto a pandemia causa algumas restrições, a gente vai batendo esse papo online mesmo, sem problema nenhum. Fabiana, vamos começar o nosso papo então. Eu queria falar um pouco sobre essa popularização dos fiagros aqui no Brasil, né? Hoje são mais de 30 registrados que movimentam bilhões no setor. E eu queria saber sua avaliação sobre essa procura, né, dos investidores por esse tipo de ativo, as expectativas para o setor. Como que você tem visto aí toda essa movimentação nos fiagros? Pô, legal. Eu acho que essa foi realmente uma notícia muito positiva do ano passado, né, que foi a criação, né, do arcabouço que permite o fundo imobiliário focado aqui no agronegócio, né? Então, acho que foi, como a gente esperava, super positivo, né? Ele permite, né, que, como num fundo imobiliário, né, que você tem as mesmas vantagens, né? Então, você não precisa ser dono da terra para poder participar do agronegócio. Então, é um jeito muito democrático, muito acessível para o investidor realmente poder participar do setor que carrega o Brasil há muito tempo, né? Então, acho que, como investidor, que todo mundo procura diversificação, ter ativos no agronegócio, eu acho que era meio que natural que o investidor buscasse, né? Então, aqui no Fiagro, realmente, a gente tem um produto super democrático, super acessível, né? E que eu acho que agora a gente está realmente começando a colher os resultados aí, eu acho que sendo bastante positivo. Maravilha, Fabiana. Então, o Gani está aqui, o Daniel Morales, o Cabral, enfim, todo mundo já fica à vontade aí para conversar e fazer perguntas para a Fabiana também. Deixa eu tirar uma dúvida contigo. A maioria dos fiagros, nós estamos com 30 e poucos fiagros, não é isso?
O que a gente tem hoje, né, já registrados aqui conosco são 19, né? Então, desses 19, 8 estão em negociação, né? Então, como se está no home broker aí das corretoras, né, que é o que a gente chama de listado, né? Então, a gente está com esse número de 19. A maioria é de papel? E que esse número a mais é que a maioria é de... Não, a maioria é papel, né? Então, ele está seguindo, Cabral, bem parecido o movimento que foi o início dos fundos imobiliários, né? Então, eles começaram com papel, e aí isso está sendo super interessante, porque para o investidor, o CRA era um pouquinho caro, né? Então, aqui com uma cota, sei lá, de R$10, R$15, você tem acesso a um CRA, né? Então, a maioria realmente se estruturou de forma rápida via papel, e aí o que provavelmente agora a gente vai começar a ver são os de terra, né? Aí a gente vai começar a ter o desenvolvimento como aconteceu com os fundos imobiliários. Só uma curiosidade rapidinha. O FII, o mercado chama de papel e tijolo, e o agro chama de tijolo e terra? Papel aqui e terra, quer dizer... Configuração, a gente tem o de participação, o de direito creditório, que é o de papel, e o de terra, tá? Então, a mesma configuração do imobiliário veio para cá no FIAGRO. Fechou. Ô, Fabiano, uma pergunta. Eu queria saber qual que é a rentabilidade do FIAGRO. Ele tende a ser mais regular ou ele é mais volátil? Isso a gente ainda tá vendo, né? A gente ainda está começando a entender um pouquinho os FIAGROs, né? Então, ainda não está muito claro, né? A gente precisa de ter um período de negociação um pouquinho maior aí para a gente começar a perceber, né, como é que ele vai se comportar em relação aos outros, né, ao primo dele, o fundo imobiliário, né? Então, a gente ainda precisa ter um pouquinho mais de tempo de negociação para a gente dizer exatamente como é que ele vai funcionar. Poxa, e aqui, Fabiano, né, só aproveitando a sua pergunta... Pode completar. Não, eu só ia complementar, né, assim, para deixar claro para quem estiver nos assistindo, aqui a gente tem a mesma forma, né, de ganhar recursos aqui no fundo imobiliário, né? Então, ou com a valorização da cota ou também com o rendimento, né? Então, ele segue a mesma lógica aqui. O FIAGRO também tem essa mesma lógica. Então, o investidor pode ganhar tanto com a valorização da cota, né, do rendimento, mas também com a distribuição aqui do dividendo. Esses FIAGROs de terra, eles são basicamente fazendas, é isso? De plantio, do agronegócio. E aí... quais seriam aí os fatores que poderia levar à valorização da cota? E eu também imagino que são contratos bem longos, né, Fabiana? Pela complexidade, né? O tempo da safra agrícola, então você estaria ali investindo em algo com um contrato de 10 anos, é isso? Provavelmente esse fundo de terra, ele vai seguir essa lógica, né? Então, o que, que ele vai buscar, né? Ele vai buscar fazer um contrato de parceria com o produtor rural, no qual o produtor cede a terra, né, e aí ele paga pelo arrendamento, né, para que ele continue produzindo por mais 10, por mais 20 anos. Né. E aí, obviamente, o que o gestor aqui vai procurar é uma diversificação, né, seja de estados, regiões e também de produtos. Né. Então, ele vai arrendar para cana, vai arrendar para milho, vai arrendar para soja, para que ele tenha um fundo que realmente tem uma diversificação interessante, seja de produtos quanto de regiões. E aí, com isso, o fundo vai ganhar não somente com a valorização da terra, mas tendo certeza que aquela atividade agrícola vai continuar nos próximos 10 anos e vai performar, né? Então, e aí, nesse sentido, puxa, para o agronegócio é fantástico, né? Porque é mais uma fonte de financiamento chegando aqui para o agronegócio e de um público aqui extremamente especializado e que entende de gestão, né? Então, é muito positivo isso para o agronegócio. Deixa eu tirar uma dúvida. Minhas filhas gostam de feed shopping, que eu ensino para ela, ó, esse shopping aqui, se der dinheiro, a gente recebe dinheirinho no final do mês para comprar coisa.
O que que as empresas, os gestores estão falando dessa minha reação no feed agro? Como assim? Eu não vejo a terra. Eu não sei onde está a terra, em que lugar está a terra. Como é que eles estão trabalhando com isso para a cabeça do investidor? Eles chegaram a conversar com vocês? E em paralelo a isso, você não vai ter uma invasão de um prédio. Você não vai ter uma possibilidade de alguém ir lá invadir teu prédio de madrugada e virar posse. Tipo, alguma invasão de terra. Como é que isso está na cabeça do gestor passando para o investidor? Eles estão comentando algo? Ô Cabral, eu não tenho essa visão, tá? Agora, só aproveitando aqui o ponto das suas filhas, né? Na hora que você abre o Fiagro, tem ali a região, o tipo de produto, né? Então, você pode fazer aí um paralelo aqui com a soja, né, que ela está comendo, com o milho. Então, dá para fazer aqui algumas brincadeiras interessantes com ela, que ela vai também se sentir bastante representada aqui no Fiagro. Fechou. Ô Fabiano, deixa eu pegar uma carona aqui na pergunta do Cabral. Nos fundos de shopping, né, ele pode ter uma participação ali no faturamento, né? Então, ele está ganhando com aluguel, mas também se o shopping está indo bem, o fundo pode performar melhor. Isso também aconteceria nos fundos de agronegócio também, uma eventual participação? E a segunda pergunta é se o MST acaba também sendo um risco aí relevante ao comprar esse tipo de fundo. Olha, eu acho que assim, eu não posso responder sobre esse ponto do gestor, né? Aí teria que realmente fazer uma análise com os gestores, mas eu imagino que os gestores, eles colocam todos os tipos de risco na sua análise, né? Então, provavelmente eles têm ali na análise deles questões regulatórias, né? Todo tipo de risco que pode ter na decisão dele de investir na terra ou não, né? Então, para um fundo que é de terra, provavelmente ele vai levar em consideração todos esses tipos de risco, da mesma forma que ele tem que levar em consideração o risco climático, né? Então, num determinado lugar onde você pode ter um risco climático, pode ter uma seca, aquele produtor não vai performar, né? Que tipo de, como é que isso está amarrado no contrato dele, né? Então, provavelmente o gestor, ele tem uma ampla análise de todos os tipos de riscos que ele pode incorrer indo para um fundo de terra. Uhum. Deixa eu fazer uma pergunta aqui para você, Fabiana, porque estava falando sobre o acesso aos investidores, o Cabral falou das filhas dele e tudo mais. O Fiagro é bastante procurado, pelo menos acaba sendo bastante procurado, porque coloca o pequeno investidor exposto ao crescimento do agro, né? A gente sabe a importância do setor na economia brasileira. Como que você vê essa exposição do pequeno investidor ao agro? Você acha que isso tende a crescer? Ou algumas questões ainda deixam dúvida, como pelo menos a gente levantou aqui essas questões sobre os riscos, sobre os problemas que podem acarretar ou podem pelo menos atingir esse setor, acabam deixando os investidores muitas vezes fazendo uma opção por outro tipo de ativo, outro tipo de classe. Você acha, como que você vê esse acesso aí dos pequenos investidores? Olha, eu acho que a gente está cada vez mais, né, num momento positivo em termos de educação financeira, né? Cada vez mais a gente vê a palavra diversificação ficando natural, né, na forma como a gente faz a educação financeira e na forma como o investidor recebe isso, né? Então, eu acho que o Fiagro, né, essa performance que ele já teve, né, nesse segundo semestre, né, que afinal eles começaram em agosto do ano passado, eu acho que já reflete muito disso, né? Poxa, deixa eu pegar um produto que tem uma gestão altamente especializada, né? Uhum. Só que num setor que hoje eu não tenho na minha carteira, né? Eu acho que o Fiagro, nesse sentido, ele realmente possibilita que o pequeno investidor consiga realmente colocar o seu pé na terra, o seu pé no agronegócio, através de um instrumento que ele já conhece, que é o fundo imobiliário, que ele já sabe, né, que tem gestores especializados, né, e ali é uma forma de realmente mais acessível, mais democrática para ele se tornar sócio aqui do agronegócio, né? Então, eu acho que nesse caminho da diversificação, eu acho que
que realmente tem uma avenida aqui para o agronegócio. O Fiagro, ele é listado aí em várias categorias. Como é que a gente faz para investir em Fiagro? Olha, da mesma forma que nas ações, né? Então, através de uma corretora, né? E aí era isso que eu estava comentando, né? Que hoje a gente já tem 8 fundos que estão listados, né? Autorizados a negociação para qualquer pessoa física. E aí, através do home broker da corretora, é possível enviar uma ordem de compra, uma ordem de venda, como funcionam nas ações, como funcionam os demais fundos imobiliários. Bem, bem simples mesmo. Como é que é a liquidez? Desculpa, Cabral. Vai. Como é que está a liquidez aí desses fiagros aí? Tem bastante? Consigo vender aí a qualquer momento? É, hoje, no mês de dezembro, né, a gente teve um ADTV de 1,5 milhão por dia, né? Então, realmente a gente já começa a perceber uma liquidez já interessante, que já permite, né, entrar e sair da posição, né? Então, aos poucos a gente já começa a ver um aumento de liquidez, preço na tela todo dia, né, vários preços, o que é importante, o que ajuda, né, a entender a tela e a formação de preço. Então, realmente, estamos num momento de crescimento, né, aqui dos produtos. Uhum. E nesse sentido, Fabiana, você falou que os mais comuns são os, né, de papel. Queria entender um pouco das vias de crescimento, as vertentes, as novidades que podem vir por aí, né? Porque a gente vê uma cadeia de agronegócio muito grande, né? São vários os fatores, vários os setores que poderiam abrigar um Fiagro. Eu queria entender quais seriam os meios aí para o crescimento dessa classe. É, assim, nesse momento, né, o que acabou acontecendo foram realmente os fiagros de papel, né, então dos recebíveis do agronegócio, né, que aí já é um instrumento bastante comum aqui no setor, né, que é CPR, CRA, então a gente já tem esses instrumentos de recebíveis, então realmente foi aí o primeiro modelo que os gestores puderam realmente estruturar de forma rápida para trazer ao mercado esse novo produto, né? E aí, provavelmente, a gente deve ter aqui o mesmo caminho dos fundos imobiliários. Aos poucos, a gente vai começar a perceber realmente os fundos de papel, né, de terra, né? Então, acho que aos poucos a gente vai começar a perceber isso. Começar a perceber isso. Não, eu só estava comentando que provavelmente a gente deve perceber, né, um desenvolvimento aí dos fundos de terra, né, ao longo do tempo. Já tem algum fiagro de FIDIC? De FIDIC, se não me engano, tem um sim. Mas é só para investidor qualificado, né? Ou o Fiagro não é? Que FIDIC é para investidor qualificado. E como não, é que fica o Fiagro? Se não me engano, o FIDIC que nós temos, esse é para qualificado, sim. Então, a corretora que vai definir quem pode ou não aplicar. Esse controle fica na corretora? Isso. Fica na corretora, isso. Então tá. O que mais? Fabiana, em relação aos investimentos em papéis, né? Basicamente é CRA e teria o fundo também poderia investir em ações do agronegócio? E uma outra pergunta, quais seriam a vantagem de eu investir por meio de um fundo imobiliário e não comprar um CRA, por exemplo, diretamente? Assim, a maioria dos papéis são CRAs, né, mas você pode ter, sim, outros recebíveis do agronegócio ali dentro, né, então... Inclusive ações. Existem ações, agora você me pegou, fiquei na dúvida aqui, tá? Mas outros recebíveis, sim, né, e aí tem um percentual de papéis relacionados a títulos públicos, você poderia ter um pequeno percentual ali também, né? Mas ações, eu confesso para você que eu estou realmente na dúvida.
Agora, a vantagem que, de investir através do fundo é a acessibilidade, né, e que é o valor da cota, né? Você compra, você está investindo num CRA, um valor de uma cota de R$10, R$50, né? Normalmente, para comprar um CRA, o ticket é um pouco maior, né? São operações um pouco maiores, né? Que estão à disposição aí nas casas, né? Então, aqui a vantagem realmente é esse acesso mais barato, né? Para comprar o CRA. Ô Fabiana, a gente sabe que a capacidade de armazenagem aqui no Brasil ela é muito deficitária, né? Principalmente aí quando se comparada aí com outros países, né? Grandes países. Eu queria saber como é que o Fiagro ele pode ser utilizado para financiar essas estruturas de armazenagem, para tentar tornar aí até uma situação um pouco mais comum, né? Não, bem lembrado, né? Aqui também a gente tem o mesmo paralelo, né? Então, realmente, se poderia ter um produto baseado nos silos, né? Então, essa seria uma outra alternativa aqui de fiado. Então, também seria possível aqui. Legal. Maravilha. Mais perguntas aí, pessoal? Para a Fabiana? Cabral tá quietinho ali. Cabral. Eu tô lendo o negócio aqui. Tá pra lendo? Perguntar pra ela. Aí ele tá tentando entender ainda. Ah, eu tenho. Uma curiosidade. Eu espero que ele esteja já no home broker, né? Pra. Deixa eu ver, tem um pezinho aqui no agro, né? Tem que diversificar, entendeu? A maioria dos FII agros, né, ô Fabiana, eles estão mais concentrados na região centro-oeste ou não? Está meio pulverizado aí no Brasil. Pô, aí a gente teria que abrir aqui os índices, tá, para ver a pulverização, tá. Mas provavelmente deve estar refletindo aqui um pouco do mapa do agronegócio, né, provavelmente. Uhum. O Fabiana, o Igor está fazendo uma pergunta aqui no nosso chat, ele falou assim, como ficaria a relação da tomada de decisão da produção propriamente dita, se o gestor poderia ter alguma influência na tomada de decisão com o produtor em relação à terra, em relação ao uso da terra, alguma coisa nesse sentido, você teria essa informação? Não tenho essa informação. É um contrato, né, entre o fundo e o proprietário naquele momento da terra, né, e aí eles vão fazer um contrato que o fundo adquire a terra, né, e aquele produtor que ali está faz um contrato de arrendamento, sei lá, por 10, 20 anos, né, e aí ele continua produzindo ali. Uhum. Maravilha. E esses contratos aí de 10, 20 anos, qual que é a sua percepção? Tem saído mais em IPCA, IGPM, a correção, né? Há uma correção automática por algum indicador, ou Fabiano? Não sei. Creio que é uma pergunta aí para os gestores mesmo. Uhum. Tá. Tranquilo. Então tá bom. O Cabral não já terminou de ler, Cabral? Não, a dúvida aqui é o seguinte. Como fazer marcação a mercado dessas terras? Como os gestores, eles chegaram a conversar com vocês, como eles vão marcar mercado a cota desse fundo? Porque se você tiver uma geada, essa marcação a mercado pode despencar ou disparar. Então você pode ter uma vol na cota maior do que o de prédio, o de tijolo. Particularmente eu acho isso. Faz sentido? Eles comentaram algo com vocês? Não teve nenhuma conversa conosco sobre isso, né? Mas aí eu acho que tem um pouquinho daquilo que a gente estava comentando também no começo, né, Cabral? Provavelmente, né, assim, a gente tem que ver como é que virão esses fiagros de terra, né? Mas que a gente provavelmente vai ver uma diversificação também de regiões, né? Então, para justamente evitar, a gente sabe de sazonalidade, a gente sabe de características climáticas, tem uma série de questões aqui que provavelmente, como num fundo imobiliário também, que você não concentra numa determinada região, né, porque você pode ficar sem aluguel ali por um tempo, aqui também é a mesma coisa. Eu acho que também
esse é o papel do gestor, né? Buscar também a diversificação dentro do seu portfólio. Uhum. Ô, Fabiana, só uma última dúvida que eu tenho aqui para você, que é o seguinte, a gente tem falado bastante de ESG, né? Qual o impacto dessa palavrinha aí, dessas três letrinhas aí, nesse fiagro, né? Existe algum tipo de compromisso ou existe algum tipo de selo de ESG nesses fiagro, nesses investimentos atrelados aí ao agronegócio, ou isso seria uma coisa independente para cada tipo de fundo, para cada tipo de contrato, para cada tipo de gestão? Seria independente, né? Nesse caso aqui seria independente, mas é algo que com certeza está na agenda, está na preocupação de todos os gestores, né? É algo que provavelmente vai evoluir bastante em todos os produtos, né? A gente tem visto isso aí realmente está cada vez mais na pauta, né? Na agenda, então a gente vai ter uma evolução muito grande nisso. Posso mais uma aqui? Claro. Fabiana, muitas vezes no investimento em fundos imobiliários tradicionais, a gente olha a relação do preço da cota com o valor patrimonial, né? Indicando ali, se tiver abaixo de uma, possibilidade de compra, e acima de uma possibilidade, poderia estar muito caro, né? Alguns investidores olham assim. Como é que seria essa avaliação patrimonial da terra, né? Porque no caso de fundos de tijolo, ela é feita uma vez por ano, né, por empresas, consultorias aí especializadas nisso. Haveria isso também na terra? Quer dizer, você vai lá e avalia a terra uma vez por ano e valeria também essa lógica? Aí eu prefiro não comentar, porque aí realmente eu não tenho esse conhecimento aqui. Maravilha. Mais alguma pergunta ou vou pedir já para a Fabiana fazer suas considerações finais aqui para a gente, agradecendo, claro, a sua presença aqui. Fabiana, fica à vontade, deixe suas considerações finais, alguma coisa que, porventura, de nossa parte, que a gente esqueceu de perguntar ou não conseguiu fazer a pergunta direito aí para você. Fica à vontade, por gentileza. Não, imagina, eu queria agradecer o convite. Eu acho que os pontos principais aqui, né, que nós comentamos é realmente um mercado que está no início, né, que nesse momento está trazendo principalmente esses fundos de papel, né, e que já permite aí para o investidor uma possibilidade de diversificação, de ter um produto mais acessível, de ter a oportunidade realmente de participar aí do setor que carrega a economia brasileira já há algum tempo, né? E para o agronegócio é um instrumento super importante, porque é mais uma fonte de financiamento para o setor e mais uma oportunidade que a gente tem aí de chegar a uma gestão especializada no setor e ajudar esse setor a se manter aí na liderança. Tá certo, então. Boa. Fabiana, obrigado mais uma vez por estar aqui com a gente e um abraço, até uma próxima, então. Até uma próxima, muito obrigado. Boa tarde. Tchau, tchau. Valeu. Boa tarde. Das. Tá certo. A Fabiana Perobelli, superintendente de relacionamento com clientes da B3, batendo um papo aqui com a gente sobre Fiagro, né? Essa modalidade de investimentos aí, fundos imobiliários do agronegócio. Deixa eu dar um giro de mercado aqui, trazer informações da Bolsa. A Bolsa que agora está subindo 0,01% aos 109.143 pontos. Chegamos aqui, agora subindo 0,04%. Está subindo, ó, um pouquinho, mas está subindo. Nas mais altas a gente vê JHSF subindo 5,8%, Avia subindo 4,5%, B3SA3 4,15%, tem a Pets também, Localweb, Ezetec, Natura, Iguatemi, Positivo, Raia Drogasil e Cirela, todas elas subindo nessa sexta-feira. E aí lá na parte de baixo tem IRB caindo quase 4%, Prio caindo 3,9%, a Cielo caindo 3,74%, Uzi Minas 3,44%, aí tem Gerdau, aí tem Umelius, Bradespar, Rumo caindo também, e entre outras empresas, inclusive a BRF, o Pão de Açúcar, o Banco Pan
e a Cosan. Uma série de empresas aqui caindo neste momento. Entre os índices mundiais, eu tinha lido no chat aqui alguém falando, olha só, o S&P virou. Não virou não, tá para baixo ainda. Dow Jones caindo 0,53, o S&P caindo 0,8 e a Nasdaq caindo 1,16%. O dólar sobe agora. Continua nesse patamar de alta, 0,44% aos R$ 5,44. E aí os criptoativos também seguem na tendência de baixa. Bitcoin cai 10,67, o Ethereum cai 13,56. Deixa eu chamar todo mundo aqui na tela de novo para a gente continuar esse nosso bate-papo aqui. E aí, Cabral, qual que é? Está acenando aí? Não, que pô, você, tô me chamando para a Renata ali, para ela me ajudar com a água. Aí ela deve estar, sei lá, no grupo de WhatsApp, pensando em final de semana. Ela não consegue digitar, ela está com a patinha quebrada lá. Aí agora ela viu que eu tô com sede. E a final de semana? Pega geral? Como é que é? Ela quebrou o braço batendo no estagiário, né? É. Ela é braba. Não, é Marlene Matos, o bicho pega, mano. É isso aí. Bom, é isso aí. Seguimos aqui com a nossa programação. Pode beber água, viu, Cabral? Não tem problema, não. Não, que minha água acabou. Por isso que eu não beguei. Por isso que você tem que fazer igual o Gani, trazer uma garrafa. Não, mas a garrafa não é da BMC, é da outra televisão. Não é. Não é da outra televisão, a garrafa. É da outra televisão. Soprano, é nada. É da outra. Você que tem seu dinheiro com a outra TV. Não, a outra da outra TV eu também tenho. É de plástico. É? É de plástico. Essa aqui? Não, essa daqui não. É boa. Essa daqui é da BMC, ó. Essa daqui é da BMC. Cabral, essa é boa. Aquela instituição que a gente dá aula. Eu tenho garrafa de água deles. Começou. Aquela instituição. Eu tenho os quiz deles. Eu tenho os quiz deles. Faz tempo que eu não ganho presente lá, viu? Eu só ganhei os quiz até hoje. Sabe que você ganha? Quando começou o papo ESG, não tem mais copinho em tudo, em qualquer lugar. Sabe que aí vagabundo esquecia o negócio do squeeze, aí começaram a pressionar para ter copinho de novo, mano. Sabe que você tá ganhando, Gani Cabral, todo ano? Perda do poder de compra. Perda do poder, isso sim. É, não a cara do Cabral. Meu Deus. É, isso não pode falar. Não pode. Quanto foi? 50%? É. De 2009? Não. Foi 100%, 110%. Era para o nosso salário lá em 2009... Ser dobrado, ô Felipe. É, não estava 2009 ainda. É. Então, meu pouquinho... Mas, ó, então... Não, mas já... Quanto que foi, Cabral? Ah, não fiz conta. Não, quando você entrou lá? Eu entrei lá, não sei se foi 11 ou 12. Ah, tá pertinho também. Tem 10 anos, mais ou menos. É quase o dobro. Eu tenho uma imagem aqui. A gente fala de sexta-feira. Pô, o happy hour, irmão. Podia estar tendo agora um pagode. O happy hour saiu da grade. Por quê? Porque a vida é assim. A vida é injusta. Assim. Total. A vida é assim, injusta. Eu também a vida é assim, cara. Eu vou fazer o happy hour no Day Trade. Aí o Day Trade vai sair do ar. Por quê? Pô, o problema eu faço sozinho. Eu vou fazer happy hour no Day Trade. Faz. A partir de sexta-feira que vem vai ter happy hour. E eu vou falar com o convidado antes, pra ele estar o happy hour do outro lado também. Sexta-feira vai ter Day Trade. Então a gente fala da sexta-feira ser um pouco mais tranquilo, sair uma coisa mais sossegada. Queria pedir pro pessoal colocar uma imagem aí, depois a gente vai discorrer sobre ela. Põe a imagem que eu mandei pra vocês aí, ó. Isso é legal, hein? Eu vi, mas não entendi. Isso é legal, hein? Esse é um tweet de Neymar Júnior. Olha só. Ele pagou assim, $1 milhão, é isso? Eu sou um macaco. E aí ele coloca essa imagem, um NFT que ele comprou de um artista aí. E essa imagem, mais uma outra, pela bagatela de $1 milhão. Esse macaquinho simpático, rosa, com chiclete na boca, um chapéuzinho de aniversário e um óculos escuro super estiloso, que Barbaro. Eu imagino Cabral utilizando um óculos escuro desse tipo assim. Já fiquei imaginando. E aí Neymar Júnior comprou essa NFT de macaco. E, senhores, $1 milhão.
discorram, por gentileza. Eu achei curiosamente. Ontem, curiosamente, eu estava gravando um curso e o rapaz lá, era o diretor e tal, um rapaz jovem, manjava tudo isso. Daí ele começou a me explicar esse negócio de NFT. Então parece que eu também posso comprar esse NFT do Neymar, não é isso? Pelo que eu entendi. Ou não, é exclusivo dele. É exclusivo dele. É, ele comprou para ele. É exclusivo dele. É, para ele. Mas aí pode ser que você faça alguns e venda. Esse é o lance do negócio. Venda, tem o lance da exclusividade, né? Que você tem o NFT lá do Neymar, se ele fizer outros aí. E depois pode dar algum benefício, né? Se você tem o NFT... Então você, sei lá, você pode participar de um evento do Neymar. Se você tiver lá o meu NFT, você, sei lá, vai no meu jogo, né? Faz, então tá virando um comércio isso daí, né? É um negócio muito louco. Foi o que eu entendi. Eu prefiro muito mais NTNF do que 35. Eu também, prefiro LFT, NTNF. Aliás, toda hora que fala nesse termo aí, Felipe, eu lembro da NTNF. NTNF. Eu lembro da NTNF. Muito mais, mano. Essa sopa de letrinhas aí é melhor o NTNF. Agora, o que é NFT? É Non-Fungible Token. Você é uma pelo que eu entendi, Cabral, é um negócio louco. Você faz uma obra de arte. É um bagulho louco. Você faz uma obra de arte exclusiva. Você tem o papel aí agora. É como se fosse um quadro de arte. E que você pagou por aquilo, sim, né? Depois você pode vender esse quadro de arte. É uma obra de arte que, em vez de estar papel, está eletrônico. Está eletrônico. Só que é o seguinte, pensa só. Por exemplo, o Neymar, ele pôs na internet aí, ele comprou. Então é dele o NFT, ou seja, está criptografado e assinado lá pro cara. Só que as pessoas reproduzem isso e aí seria, por exemplo, um quadro da Mona Lisa que o cara vai lá e reproduz e imprime em qualquer papel ou imprime numa tela qualquer e aquilo lá tá rodando o mundo. Só que o original mesmo é aquele que tá lá no Louvre, entendeu? Ah. Então o Neymar tem o original, embora e ele seja... parecidos do Neymar. Pode ter, mas o negócio, o original... O licenciado, digamos assim, se é que eu posso falar isso, é o do Neymar. Então é um quadro eletrônico. É um quadro eletrônico. E pode ter quadrinhos eletrônicos que ele vende que vai dar direito a ir no show, sei lá, ir no estádio, não é isso aí? Então é normal, um quadro eletrônico. Mas tá cada vez mais difícil acompanhar essas coisas, né? Deixa ligado na televisão. Deixa ligado. Ei, Cabral, você não tá com uma sensação, você tá ficando velho? Eu tô com essa sensação. Total, maluco. Já é difícil o mercado... Eu não entendo micro-ondas. Acompanhar o mercado financeiro. Aí vem Ethereum, Bitcoin, NFT. Mas eu acho que a pergunta é a seguinte. Se você tivesse o dinheiro do Neymar, você compraria isso? 1,5 milhão ele deve ganhar a cada 3 segundos. O que é 1 milhão no PL do Neymar? 3 segundos. Ó, 2, 3. Comprou o quadro. Deve ser. Então, você poderia comprar, né? O quê? Esse quadro. Não, o meu a cada 4 segundos. 1, 2, 3, 4. Pronto, comprei o quadro. Gane é pisca. Mas... Pronto, comprei o quadro. 1,5 milhão, brincadeira. Mas aí a pergunta é a seguinte, né? O Neymar comprou esse NFT 1 milhão e pouco. É uma obra de arte virtual. Esses dias eu li que compraram um terreno no metaverso por alguns milhões de dólares. E aí a minha pergunta é... Tá faltando lugar pro pessoal gastar dinheiro. Tá, né? muito liquidez de mundo. Tá muito capitalizado. Né? Compraram outro dia um quadro em branco também por 1 milhão e 2 milhões de dólares aí. É. Quadro em branco, mano. Uma NFT em branca. E só uma coisa, até para acrescentar, eu tava dando uma olhada aqui, esse não é o primeiro Bored Ape, né, que ele comprou, que é o macaco. Primeiro quê? Bored Ape. Ah, maluco, eu vou tirar selfie com ele. É o macaco entediado, né? Que ele adquire. Na conta dele, na OpenSea, ele tem outro, né? Que a gente até viu aqui internamente hoje, que também se trata de uma colaboração com a Adidas, né? Que ele tem aí um contrato, além de outras 18 obras. Então ele já é um comprador aí dessa.
marca seria? Daqui a pouco vai ter bolsa de NFT, vai ter ETF de NFT, né? Não, ETF eu até tenho, acredito. Bolsa não, porque todo lado é descentralizado, é. Na cabeça. Mas né, ETF, o mundo controla. Daqui a pouco... Mas ETF não duvido ETF, nada, não. É. Provavelmente. Neymar, Anitta, não sei o quê, né? Que tem os macacos. Imagina uma NFT do Ganiba. O que você acha que vai ter nessa NFT? Não vai valer nada. Vai ter gel de cabelo. Macaquinho com gel. Macaquinho com gel. Macaquinho tomando cerveja na praia em Miami. Porque essa vale grana. Isso vale $1 milhão. Você me deu uma boa ideia, hein, cara? Fazer uma NFT do Gani, mano. Pô, Gani, se tiver alguém para financiar, né? O Igor tá falando assim, ó. Já venderam iate NFT por $80 milhões. Pô, mas como é que iate NFT? Eu não encosto no iate. Eu não vejo iate. Eu não faço assim no iate. Por que é um desenho? Mas você está falando, chama o Rafael Lara. Chama o Rafael Lara. Tá muito louco. É um desenho de um iate? Quem trouxe? Boa pergunta. Mas ó, só uma outra curiosidade. Não vai falar do ar, não, né? Não, não. Vou trazer uma outra curiosidade. Hoje eu estou com muitas curiosidades. Tava no banheiro lá, tava só no Google. Aí só falando... Lara deve manjar. Não, segundo a Forbes, Neymar tem atualmente $95 milhões em patrimônio. 95? $95 milhões. O problema é mais. Eu também. Sério, o problema é bem mais. Não, é porque 95 pô, milhões vale é pouco. Não, ele vale quase um bi. É, eu achei que fosse mais. Não é que é seja sério? Pouco. É só isso mesmo? Não é que seja pouco. Tá? Não, é porque, pô, ele foi negociado por zilhões. 95 é dinheiro pra caramba. Quem que é o atleta mais bem pago do nem mundo? Isso, é eu não tô dizendo Cristiano que não Ronaldo, é dinheiro pra caramba, mas pra mim era muito quanto, mais, entendeu? Morales. Tô procurando aqui, eu sabia que você ia perguntar isso, eu não tenho aqui. Mas até pouco tempo que era que o Tiger aqui? Woods, né? Esse aqui é Forbes. Não, aqui. O que é isso? Sabiam disso? Até pouco tempo, antes do escândalo sexual dele lá, né? O Tiger Woods era o atleta disparado mais bem pago do mundo, do golfe. Tô louco, né? Eu achei que era o Cristiano Ronaldo. Não. Acho que agora pode ser que seja ele, porque depois do escândalo ele perdeu muito patrocínio, né? Que ele foi pego uma prostituta de rua e tal. Enfim, aí perdeu lá um monte de patrocínio. Eu achei que era o Cristiano Ronaldo ou o Papai LeBron. Papai LeBron, LeBron James. Ele ganha uma grana também. Ah, é só eu. Ah, você não conhece. Eu, caralho. Aí você não sabe que é o Papai LeBron. McGregor. Quem que é? McGregor. McGregor. Quem que é esse cara aí? Não conheço não, McGregor. McGregor apareceu no topo da lista dos atletas... Ah, não, apareceu no topo. Da lista dos atletas mais bem pagos do mundo, com faturamento de $180 milhões ano. Viu? Superando nomes como Messi e Cristiano Ronaldo. Mas de onde ele faz esse cara? O quê? Esse cara aqui. Neymar? Ah, o McGregor do UFC. Não é o patrimônio dele. É, eu acho que é esse cara aí. Não é o McGregor? Peraí, deixa eu ver aqui. É numa dessas listas aí, né? É esse cara. Será que é ele mesmo? Pois é. Do MMA, mano. O barbudo lá. Então, ele ganha no Mas ele apanhou nas últimas lutas, né? Fui traído aqui pela... Pela vírgula. Pela data. Fui traído pela vírgula. A importância da vírgula, tá vendo? Não, ele fez 95 milhões só no ano passado. Ah, bom. É sério, porque o cara que vale... Mesmo assim, 95 milhões. O valuation dele é maior. Porque, pô, o passe dele é 500, 600 milhões. Ele só 95 de patrimônio, só por causa dessa... É dinheiro pra caramba. Mas foi só por causa agora, o Cabral, você vê, né? Você viu Zico jogar e dá pra dizer que o Zico foi melhor que o Neymar, concorda? Teve que procurar emprego no Japão porque não tava tão bem com o salário que ele conseguiu fazer na vida no Flamengo. Pois é, cara. Mundo louco, né? Garrincha jogou mais do que todos esses malucos que estão aí e terminou quase bêbado, sustentado pelo Asa Soares. Que coincidentemente morreram no mesmo dia, né? Morreram no mesmo 39 anos de diferença. Quase 40 anos. Doido depois. Isso, mano. É muito louco. Rapaz, vou te falar, hein? Que. É bom esses papos aí. Mas assim, se você tivesse o patrimônio do Neymar, quais os investimentos? Essa é boa. Aqueles lá do título americano? Eu só compraria título dos Estados Unidos, eu compraria ouro e compraria terra. Só. Eu não ia querer perder.
Não vai fazer diferença aí de um bi para um bi 100, né? É só isso. Título da dívida americana, ouro e terra. E você, eu cara? Eu ia comprar rede Burger King, rede Fogo de Chão, rede Sheraton, grupo Accor, para poder, se quiser, ficar num novo hotel um pouco mais pobre. Boa. Não ia comprar rede de avião, porque eu tenho cagaço de avião, só ando quando é necessário. Então, o que mais que eu ia comprar? Rede de sorvete. Ah, eu já sei o que, que eu ia porque comprar. Porque se tudo quebrar, eu como estoque, entendeu? Eu já sei o que, que eu ia comprar. O quê? Rede de alface? Não. Eu ia comprar a Oi. Por quê? Porque eu gosto da Oi. Ciro Gomes, o que, que você acha da criança querer comprar a Oi? O cara falando, vou comprar tudo em Oi. Oi, Irbi, Cogna, Pobre 11. Patrimônio do Neymar, tudo em Pobre 11. Em Pobre 11. Tem que taxar o Neymar. Tem que taxar o Neymar. Tem que taxar. O dinheiro do Neymar tem que ir para a população. Meu governo, o jogador de futebol vai ter teto. Teto de salário? Salário? Teto de salário. Salário. Falta saneamento básico, o cara tá ganhando R$1 bilhão de reais por mês. Tá errado. O pessoal falou que na brincadeira aí você revelou seus investimentos. Onde estão os milhões do PN? Onde estão os milhões? Eu acho que em primeiro tá em urânio, né? Não, urânio, tô tomando um fumo que você nem me... Longo prazo, né? Longo prazo, nem me diga. Longo prazo mesmo, pro neto dele, né? O nem neto, filho dele. Tá, nem me diga o fumo que eu tô tomando em urânio. Igual aqueles investidores. Você viu que eu tô quietinho, não falo mais não de urânio. De urânio. Ele tá revendo os fundamentos. Exatamente. E você aplicou a... Eita, porra! Ai, caiu. Pode tirar, não precisa mais. E você aplicou lá fora, né? Lá fora. Ainda bem que o não, real se valorizou um pouquinho, né? Não, mas agora o dólar tá caindo, Cabral. Nem me diga. Tá feia a coisa. O cara aplicou 3 milhões de dólares, deve estar com o quê? Seus 600 mil dólares, tá triste. Seu pobre. É um pobre, né? Você que é eu pobre, que deve estar falando 600 mil dólares, o que, que é isso? E eu querendo investir na outra. Agora, e de consumo? Se vocês tivessem a grana do Neymar, hein? Vamos pro consumo. Investimento é duro. Bem... Não, já falei, meu investimento é só consumo. É verdade. Burger King. Burger King. Rede de sorvete. Sonho de consumo. Fogo de chão, rede de fogo de chão. Caraca. Eu compraria Chiquinho sorvetes. Pô, é bom, tem tudo quanto é lugar. Chiquinho mano. É maravilhoso, velho. Porra, esse negócio é doce, cara. É muito doce, não dá pra nem pra comer. Ah, sério? Ah, não dá pra comer. Chiquinho é bom, mas é bom. Ah, ele gosta de sorvete ESG. Hã? Ele gosta de sorvete ESG. Chiquinho sorvete. Que é feito com violeta da manhã. Chiquinho, para. É? Sorvete é bom aquele adoçado, mano. É muito doce, cara. Oh. Não, Chiquinho é muito bom, tem de... Tem daquelas marcas, de todas as marcas aí de chocolate. Chiquinho. Chiquinho. Pô, Chiquinho. Chiquinho é a maior rede de sorvete do Brasil. É. Chiquinho. Não, tirando que bom e etc. O símbolo é como se fosse um negócio rodando assim. Um funil, vai. E tem um bicho C. De cima. Não, tô brincando, tá escrito Chiquinho. Mas é gostoso pra caramba, mano. É muito bom. É bom. É que a última... É que ele só come roxinha pra cima. Não, não, mas é que a última cidade no Brasil a receber Chiquinho foi São Paulo. Eu nunca vi Chiquinho aqui, eu só vi Chiquinho não, no aqui interior. Não, aqui tem. Tem no Shopping D. Eu vou... Tô fazendo propaganda aqui. Mas enfim, tem... A gente fala propaganda de inteiro, a gente fala da Petrobras, da Vale. A gente só fala de empresa. Pô, então não tem problema. Ó, o Ricardo Gomes aqui falando, ó, Chiquinho, sorvete tem aqui do lado de casa. Mas o melhor de todos não é Chiquinho, não é... Chiquinho é maravilhoso. De leite lá, como é que é o... Parmalat. Gani deve saber. Aquele que é caro lá, que tem shopping, que um potinho desse é 15 conto. Bate? Vou perguntar pra você. Nada disso. Que Bácio, o cara fala Bácio. Bácio de lá. O melhor de todos é aquele que era no canudo, que era cheio de abelha em cima, que veio um canudo branco, azul, assim, vermelho, que você pegava, que o sabor do teu, um pedaço é do sabor do anterior, porque era tudo o mesmo cano. Ah, vai no... Sabe aquele... Ah, 50 centavos você comprava pra molecada inteira. Parque mano. Da Água Branca, lá tem um monte. Eu amo aquilo, é bom demais. Você põe na boca é que deu algodão doce, some. É feito com aquele xarope colorido. O que era bom é que era com garrafa. Aquilo é doce. O que era bom é que era com garrafa de refrigerante virada e com a abelha em cima. Super, assim, super lindo. Quando tinha abelha, porque era doce pra caramba. Por isso que lá no Country Plant Center, você
comprava Coca-Cola cheia de abelha, né? Aquela Coca-Cola devia ter o dobro de açúcar, né? É verdade, mas você já viu como é que é feito aquele negócio? Do quê? Desses negócios de máquina? Não. De refrigerante. Cara, é uma pasta. Puta. É uma pasta que tem dentro, que é doce que o inferno. É. E aí eles vão jogando água com não, gás, isso é do, né, McDonald's da vida. Não, não, mas é essas máquinas de refrigerante mesmo. Aí eles misturam essa água na hora que eles estão fazendo, tá processando. Isso então, isso no, no, isso, no, não desse do Pobrão. Do ah, não do Pobrão. Não, o Pobrão não, não, é o outro. É o outro. Mas é bom pra caramba. Da fábrica de sorvete mesmo. Mas Chiquinho é muito bom. Não que eu esteja fazendo propaganda do Chiquinho. É, o... Chiquinho é bom. Então, milionário ia comprar Chiquinho. Eu já fui na fábrica deles fazer matéria. Ah, e não levou gente? Não, sabe por que eu falei deles? Porque eu fui na fábrica deles em São José do Rio Preto, que é terra de Paulo Moraes. E eu fui. Não, na fala direito, terra da minha chefa linda, Paulo Moraes. Da minha chefa linda, salve, salve, Paulo Moraes. E ali eu fui na fábrica. A fábrica é muito legal, mas não em termos de propaganda aqui, mas é bacana o estilo. Eu já fui até na Lava. Não, eu tô lendo aqui. Vai, termina aí que não, eu. Não, era isso, era Peter isso. Peter Santana, mentira. Alan Gani já foi no Play Center. Caracas! Então também já fui lugar chique, então. Grande Peter Santana. Várias vezes. Na como é? Monga? Tinha a Monga, a Casa Maluca, o Superjet. Lembra da Monga? Não era Monga? Monga não é do meu tempo. Que era uma mulher que se transformava um macaco, pulava a Monga. Isso aí, corria, saia correndo. É, a Monga. Eu já tomei um tabaco de cair de cara no chão. O Daniel Moraes é o mais velho da turma e não lembra da Monga? Não. Aí. Meu irmão, tá lembrando cedo. Tipo, limpar aqui do Rio. O quê? E o mais velho da turma é o Cabral. Tá bem com nada. O cara tá se matando aqui. A gente foi da Monga, só molecada do colégio. Aí só que a gente tinha assim, era passe pra ir tudo que eu tenho no galdinho inteiro. Aí a gente ia da Monga umas 5 vezes. Só pra tomar susto. Aí depois de acabar a série do susto. Entendi nada. Eu não entendi essa última parte. Depois, assim, do sexto, sétimo, você não toma mais susto. Meu irmão. Olha o Cabral. Acionou o gatilho. Já era. Sai a Monga. Aí é um cara, né? Quando sai o cara da Monga, a gente falou, vamos agarrar o macaco. A gente agarrou o macaco. Rolou a gente. O macaco, a gente foi parar na direção do Tivoli Park, maluco. Que rolava a gente no chão e o macaco. Você não vai pegar ninguém, você não vai pegar ninguém. O cara é fantasia, eu te amo, minha criança. Fantasia, fantasia. Você é macaco. Seu tio é doido, mano. Ai, meu Deus, a gente foi parar na direção do Tivoli Park. Agora a Monga. Você vê o que, é esse mundo ESG, né? A Monga virou o quê? NFT, né? A Monga virou. Virou NFT. O NFT do Neymar. Não, mas ó, não, mas vocês estão falando do Play Center aí, todo mundo falando, ó, o mais velho. Não... Gente, eu não tinha. Eu não fui a Play Center porque eu não sou paulista. Eu não tinha dinheiro para ir no Play Center. Vocês era outro nível. Não, mas você sabe o que é Play Center, é isso que a gente tá discutindo. É, aquele dinheiro não, aquele pra parquezinho ir. Que ficava perto da Marginal, é esse? Eu ia naquele outro lá. É, Disney. Não, a Disney é Cidade das Crianças. Não, aquele o... Cidade das Crianças é lá em São Bernardo, no campo. Aquele lá que é na estrada. Hopi Hari? Isso, esse. Mas esse é mais caro que o Porcento. É, mas Hopi Hari foi o mais velho, pô. Sim, eu só fui. O Pirrado deve ter uns 15, 20 anos. Não, mas agora falando sério, eu ia nesse, porque eu não ia no Play Center. Play Center pra mim era caro, gente. Na época era muito caro. Você é paulista? É, mas não é pra ir toda semana. Sou... É uma vez, né? Na infância. Eu já lembro que tinha um debate. Eu fui mais velho pra lá, pro Hopi Hari, porque eu não... aí sim eu comecei a trabalhar, ter meu dinheiro. Agora eu tenho uma empresa que é Unicórnio. E aí... Unicórnio? Como que é? Pelo que o Moraes falou, ele deve ser o dono do Chiquinho. Tá fazendo muito propaganda. Uma gente, pergunta, todo mundo fundamentos. Fundamentos. Deixa eu fazer uma pergunta. Vocês acham
que com esse mundo virtual, os parques de diversões, eles tendem a se valorizar mais ou não, perder a importância aí? Falando de Disney, por exemplo, o que vocês acham? Eu acho que criança não deixa de ser criança nunca, menos mesmo em mundo virtual. É. Uma boa resposta. Porque criança quer correr, quer queimar energia. Eu não sei o público mais velho, não sei dessa resposta. Mas eu acho que até 10 anos, Tivoli Parques da Vida, Play Center, Disney não perde encantamento. Quer ir lá no brinquedo mesmo. Porque ele quer correr, ele quer queimar energia. Outra, pai e mãe quer que isso. Mas não, essa é a minha pergunta. Existe coisa melhor do que botar criança no pula-pula o dia inteiro, meu irmão? Eu vejo isso pelo meu sobrinho. Pô, é exatamente isso. Não é que a criança precisa. Os pais precisam que a criança queime energia. Exatamente. Mas eu vejo isso pelo meu sobrinho. A energia já volta pra casa dormindo e... Não, porque eu fico pensando, por exemplo, lá no metaverso, do jeito que vai ser. Você vai botar o óculos, realidade ampliada, não é isso? Aí você vai lá na montanha-russa e tal. Mas eu sou saudosista. Eu acho que isso não vai substituir a montanha-russa lá do parque de diversão. Não substituir não, mas de repente imagina só um mundo em que esse metaverso proporcione uma experiência parecida para as pessoas que não conseguem ir até a Disney, por exemplo. Sim. Aí você tem licenciado pela Disney algum tipo de metaverso que você consiga com realidade aumentada, seria mais uma via de crescimento para ela, né? Mais uma fonte de receita. Agora, talvez essa nova geração ache legal, né? Falar, nem vou para a Disney, eu vou para o metaverso da Disney. Eu vou assumir o negócio. Ah, mas não vai ser a mesma coisa. Né? Não é a mesma coisa. Não, para mim não, mas será que para essa nova geração... Não, mas vai ser acesso para mais gente, né? Por causa do metaverso, vai ter acesso para mais gente. Mas, por exemplo, eu, um pobre que nunca foi para Disney, eu iria acessar o quê? O metaverso, né? Porque todo mundo aqui já foi para Disney, menos eu. O metaverso, triste, falar em metaverso... Eu tô triste. Você nunca foi pra Disney, e vou falar a verdade, eu não tenho vontade. Olha, eu aceito, quem quiser me levar pra Disney, é só entrar em... Não, pode ir. Por falar em metaverso, minhas filhas foram naquele papo... Não, que coloca o óculos de realidade virtual. Ah, o metaverso. Meu irmão, eu nunca... Acho que há muito tempo eu não me caguei tanto como do negócio daquele. Eu comecei a fechar o olho, maluco. Eu comecei a fechar o olho com medo. Eu entrei dentro do brinquedo, literalmente. O negócio ia, voltava e o carrinho tremia junto, né? Irmão, do nada o carrinho cai no abismo e você cai capotando assim. Caramba. E minhas filhas achando um barradaço. Eu passava mal, a minha barriga começou a ficar gelada. Teve uma hora que eu tirei o negócio. De tanto medo. Mas não é porque você é velho? Eu sou velho, sim, não tenho dúvida. Eu conversei isso naquela vez do shopping. Eu tenho que ver antes de comprar. Onde que? É verdade. Na infância a gente ia naqueles brinquedinhos de shopping, né, Cabra? O cavalinho, né? O negocinho de atirar, né? Meus filhos ainda gostam disso. Mas tem ainda aí? Tem. Pô, é legal essas coisas. Pra criança. Tá precisando ter filho, Gani? É. Ó, o Fernando Luiz que saiu aqui, falando que precisa fazer uma vaquinha. Já te deram voz de prisão pra ter filho ou não? Não te deram voz de prisão ainda pra ter filho. Ainda. Mas você pretende ter filho? Tenho minhas dúvidas. Mas tem que ser bom. Às vezes eu quero, às vezes não. E Felipe? Só eu sou pai aqui dos quatro, né? Ô, porra, pai dos quatro, né? Então deposita a pensão aqui. Sou eu, sou pai dos quatro, né? Você é pai dos quatro. Ai, que disparola. Sou eu que sou pai aqui dos quatro. Você entendeu a piada dele? Não foi piada. Foi legal, não foi legal. Mas eu não tenho pai, Felipe não é pai. Você é pai dos quatro. Você é pai dos quatro. Então eu sou pai de mim mesmo, é isso? Sou bipolar? É. Sou NFT, é isso? Então, sou NFT. Bomba do Gani. Voltou esse... Não, esse quadro acabou também. Chega. Foi junto com o Rafael. Mas tudo acabou já no Bomba do Gani já foi. Acabou bom. Tá acabando, inclusive, o marketing. Vou pedir as considerações finais. Mas você viu que não teve happy hour, mas esse tempinho que a gente tá falando aqui, pra mim, foi happy hour. Vambora. Considerações finais, Alexandre Cabral. Volta happy hour. Asterisco. Não é hashtag. Asterisco. Hashtag volta happy hour. Sexta-feira que vem é nós. Boa. Hashtag considerações finais, Gani. Ficar atento às empresas de tecnologia nos Estados Unidos. Tá barato? Algumas... Não tá caro? Algumas podem estar barato, mas numa perspectiva mais de longo prazo, né? E Netflix, hein? Pois é. Hashtag considerações finais, Daniel Morales, por favor, rapidinho. Hashtag volta happy hour. Xiii.
Hashtag não. É isso aí, pessoal. Valeu, então. Grande abraço. Cabral, abraço. Daniel Morales, abraço. Até segunda-feira. Valeu pra vocês e valeu todo mundo que esteve aqui com a gente no BMC Market. Muito obrigado. Ô, meu cavalo, já acabou. Agora você é só no D3. Voltando aqui. Valeu, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com a gente, Day Trade agora, depois Top News e a gente seguindo com a nossa programação. Obrigado, valeu por essa semana estarmos juntos. A gente volta na semana que vem, na próxima segunda-feira. Um abraço a todos. Tchau, tchau.